Carioca, tudo bem? Fábio Lúdico aqui para mais um unboxing e hoje um relógio que todo mundo ama, né? O Oriente Fundo Azul. Não, a gente, né, antigamente, logo quando a gente começou a Vix Clock, a gente via ali que só relógio Fundo Azul praticamente saía. E realmente é um relógio que muitos amam, né? O Fundo Azul em contraste com esse aço prateado aqui chama muita atenção e fica muito bonito. Tirar aqui o plástico, né? Para você realmente observar todos os detalhes desse relógio aqui. Oriente, fundo azul, todo em aço inoxidável, a prova d'água, né? Cristal, visor em cristal mineral, função calendário, enfim. Vou trazer todas as especificações dele, vou medir, vou pesar, vou colocar no pulso para você decidir, né, Clocker? Se você usaria ou não usaria esse modelo aqui da Oriente. Bora lá, né? Tirar aqui do plástico. Aqui dentro a gente tem a garantia, manual de instruções, né? Todos os relógios do Oriente são comprados diretamente com a Oriente. Garantia aqui, tudo certinho, nota fiscal, né? A gente só compra relógios originais diretamente com o fabricante ou representante oficial, né? Em caso de algumas marcas que não tenha venda aqui no Brasil, né? Que precise vir através de um representante. Mas todos realmente originais, oficiais, né? Olha só isso aqui, ó. Esse relógio é lindo. Pra mim, um dos mais bonitos do Oriente, prateado, né? A bateria com funcionamento a quartzo. Olha só, deixa eu focar aqui, ó. Porque ele tem esse fundo azul que contrasta muito com o prateado. E além disso, esse laranja, né? Que tem nas bordas aqui, ó. Os marcadores. E também aqui no ponteiro de segundos, deixa muito bonito. É aquele negócio, né? Ele chama a atenção de uma forma elegante. Os ponteiros têm essa parte branca, que, né, que é fosforescente, ou seja, brilha no escuro após um tempo recebendo luz. E também os marcadores têm essa função. Visor dele, visor em cristal mineral. A coroa aqui, ó, tem uns detalhes muito bonitos. Deixa eu deixar a câmera focal. Ó, tá vendo? Ela tem esses alto relevos aqui que deixa muito bonita a coroa. Primeiro estágio, mexo na data. Segundo estágio, mexo nos ponteiros. Beleza? E parte desse relógio, se você observar, é em aço escovado e parte em aço polido. Dá esse desenho diferente para esse relógio, né? Aqui logo na frente, quando você olha chapado aqui, ó, é em aço escovado, se você reparar. Já aqui nas laterais, aço polido, né? Aqui do lado também, aço escovado, aqui aço polido na coroa. Aqui do lado, todo em aço escovado, tá vendo? E a pulseira tem esses detalhes. Se você olhar a pulseira aqui, ó. Aqui. Tem esse fecho aqui, né, com os dois botões. Abriu aqui, vou botar aqui, ó. E o fundo dele, ele é um relógio fundo de rosca, olha lá, com brasão do Oriente, né? Com brasão do Oriente. O modelo e a prova d'água 50 metros, né? 5 ATM. Se você reparar, eu gravei até um vídeo sobre isso, né? Esse relógio aqui é um relógio original do Oriente. Só que não tem escrito aqui embaixo o movimento japonês. Eu gravei até um vídeo falando sobre isso, né? Foi um questionamento que chegou pra gente. Ah, todo relógio do Oriente tem escrito o movimento japonês? Não. Depende do modelo do relógio, do desenho do relógio. Esse vídeo tá aqui, ó, a gente conversou sobre isso lá. Mas se você reparar, esse relógio aqui não tem. Beleza? Agora eu vou pesar ele, vou medir, vou colocar no braço pra você decidir, né, Clocker? Você usaria ou não usaria esse relógio? Bora cá. Bora cá, foi boa, né? Bora colocar aqui. Peso dele, ele tem 165 gramas, né? Um peso médio aí, não chega a ser um relógio pesado. Normal para esse tipo de relógio todo em aço com essa espessura, com esse tamanho, né? Vamos virar aqui a régua. Nossa régua de medir relógio. Ó. Passar a régua aqui no relógio. Ele tem 45 milímetros, né? Aproximadamente ali de caixa, 44 na verdade, 44, né, de diâmetro de caixa, como você pode ver, e com a coroa tem 48 aproximadamente. De altura, ah, então um negócio bem interessante que eu vou mostrar pra vocês esse relógio daqui a pouco. De altura tem aí aproximadamente 11 milímetros, de comprimento vertical aqui, só tem aproximadamente 51 milímetros, de pulseira. Mais larga aqui, né? Como todo relógio do Oriente. Opa, tava fora da câmera. Como todo relógio do Oriente, tem 28 milímetros, né? 28 um pouquinho. E aqui embaixo, ele cai pra 20,
22, aproximadamente. Olha que legal nesse relógio, ó. Se você colocar ele de lado aqui, deixa eu ver se a câmera vai focar. Maior. Mas ele tem um alto relevo. Olha lá, você tá conseguindo ver? Os números dele são bem profundos, sabe? Essa altura aqui entre o visor de cristal mineral e o fundo do relógio, né? Agora vai dar pra ver melhor. É bem mais alto que o normal. Isso dá um efeito bem legal, tá vendo? Olha só. Isso dá um efeito bem legal aqui no relógio. Fica realmente muito bonito. Bora colocar no pulso agora. Pra você, enfim, colocar nos comentários. Usaria ou não usaria? Inclusive, o link desse relógio tá aqui embaixo na descrição, né? Com cupom super exclusivo pra você que é clocker. Mas sempre aviso, olha só. Se você não é inscrito aqui no canal ainda, não vale usar o cupom, hein? Realmente se inscreve aí para acompanhar nossos vídeos e utilize o nosso cupom para quem é clocker aqui no canal. Tá aqui embaixo na descrição, beleza? E claro, não esqueça de curtir esse vídeo que é muito importante para ele chegar cada vez mais longe. Vão aparecer dois vídeos aqui agora, um aqui, outro aqui. Escolhe o melhor para você continuar maratonando aqui no canal. Até o próximo vídeo, clocker. Até mais. Tchau, tchau.